Isso aí, galerinha. Ó, união e intersecção, via de regra, os jovens eles entendem bem essa ideia. Unir, juntar, intersecção no começo é mais difícil, mas depois eles percebem que é o que está nos dois ao mesmo tempo. E aí, na hora que entendeu isso, está tranquilo. A diferença fica um pouco delicada. Porque quando a gente faz diferença na matemática, né, 5 menos 3 é 2, é só retirar um, né, subtrair um número do outro. Em conjunto, essa ideia não é tão trivial. Porque quando a gente fala em retirar, a gente está dizendo o seguinte, ó, eu vou pegar os elementos de A e vou retirar dele os que estão no B. É isso que eu vou fazer, eu vou tirar os elementos que estão dentro do primeiro. Bom, o conjunto A eu copiei. Vou pegar o conjunto B e vou fazer aqui embaixo, daquele jeito que a gente já viu como é que é. Isso, um está à direita e à esquerda, então está por aqui assim. Não precisa te preocupar onde ele está exatamente, só não pode colocar ele aqui ou lá, né, que seria um absurdo. E rabiscar até o infinito. Bom, e eu quero descobrir os elementos de A e subtrair do A os elementos que estão no B. Ó, essa região aqui, ó, eu vou subtrair essa região? Não, porque não está no B. Como é que eu vou retirar algo que não está no B, né? Então eu vou manter do menos 2 aberto. Até o 1 aberto. Alguém, alguma crítica? Não. Tinha o 1 aqui? Não. Por que que eu retirei então, se lá tinha 1? É, eu tiro o que está no B. O 1 está no B? Não, porque bolinha... aberta, então o 1,0001 está no B, mas o 1, não. E já que o 1 não está no B, eu posso retirá-lo? Não. Não, como é que eu vou retirar algo que não existe no B, né? Eu só posso retirar os elementos de B, ou seja, é bolinha. Talvez o ponto mais delicado da aula seja esse. O 1 não está presente no B, e eu devo retirar os elementos de B. Como um não está presente, eu não retiro. Se eu não retiro, ele fica. Bolinha fechada. E essa galera aqui toda, ó? Vai ser retirada, não vai? Porque eu vou pegar os elementos de B e retirar os que estão no A. E essa galera de B está toda no A. Então essa galera toda sai. Então a resposta fica tudo ali. Certo? Então só sobraram os elementos de A que não estavam no B. Os elementos de A menos os elementos de B. É bem isso mesmo, é justo o raciocínio. Será que A menos B e B menos A é a mesma coisa? Não. Vamos garantir, né? Vamos ver. Vou pegar o B, então o B é o primeiro, o B tem que vir na parte de cima, que é do 1 aberto até o mais infinito. Esse é o conjunto B. Quem é o conjunto A? Entre menos 2, que é da esquerda, e 5, bolinha fechada. 5, bolinha fechada, menos 2, bolinha aberta. Esse é o conjunto A. E eu quero descobrir o A menos o B. De 5 até infinito. Toda essa galera eu vou tirar, né? Sim. Tudo isso vai sumir. Vai sobrar só do 5 ao infinito. Quero ver o cuidado agora. É, galera, pegou a manha. O 5 não pode, por causa que a gente retirou. Exatamente, o 5 tá no A, né? E eu tenho que retirar do B, então eu retirei. Então ele não aparece. Por isso, bolinha aberta. E rabisca até o mais infinito. Ah, ó, esquecemos da notação de intervalo. A menos B é igual. Entre parênteses. Pode ser, parênteses. Menos 2, vírgula, 1, colchete fechado. Colchete fechado. E quem é B menos A? Vamos ver. Pode ser colchete aberto. 5, mais infinito. Mais infinito. Deixa eu verificar, de repente é isso mesmo. Eu peguei o enunciado como se fosse... Ah, mas olha só. Isso é uma coisa importante, tá, gente? Eu percebi na minha última aula que isso não ficou claro, a nomenclatura das coisas. Escreva o conjunto por meio de intervalos. Volta a página ali uma coisinha. Olha lá, naquela tabela tem três maneiras de representação, não tem? A primeira é chamada representação geométrica, que é o rabisco que a gente faz para ter noção de que números estão, que números não pertencem ao conjunto. Aquela antiga, x pertencente aos reais, tal, que, aquela notação tem um nome, notação de conjunto. E agora a nova notação, que é usando colchete ou não, né, ou parênteses, é a notação chamada de intervalo. Como no enunciado ele pede para responder por meio de intervalos, então eu tenho que usar a notação de intervalo, que é aquela ali, certo? Mas é o que eu digo, né? É esse treino aqui de transformar isso nisso, nós já estávamos fazendo. O importante para a aula era tentar fazer as operações, colocar um conjunto embaixo do outro, pensar para tentar fazer as operações. E assim mesmo que tu não tenha conseguido, tu vai pegar a manha. Mas, né, próximo
próxima aula que você vai pegar amanhã. Professor, o 5 não está no A? O 5 está no A. Sim. Então por que que antes, no outro? Uhum. Isso. Por que que o professor não botou? Ótimo. Então, comparação foi legal. É assim que a gente aprende, por comparação mesmo. Ó, o que que é a operação na letra A, a primeira operação? Era os elementos de A subtraído dos elementos de B. Eu tenho que retirar do A os elementos de B. E como o 5 está no B, eu retirei ele. Aí ele não sobrou. Cadê? Me perdi. Toda essa região saiu, né? Toda essa região saiu porque estava no B. Eu retirei. Então não sobrou o 5. Quando eu fiz o contrário, eu vou pegar os elementos de B e retirar deles os que estão no A. Aí eu peguei o conjunto B, botei o conjunto A embaixo e fui ver, ó. Vou retirar. Nem precisa, já está retirado. Né? Vou retirar. E o 5, eu vou retirar? Vou, porque o 5 está no A e é menos A. Então eu retiro o 5. Se retirei o 5, ficou sem o 5. Certo? Aqui, como era o contrário, certo? Como era o contrário, eu tinha que retirar esses elementos daqui, ó. E eles estavam presentes. Concorda comigo? Então saiu todo mundo, por isso que não sobrou o A. Resumindo, A menos B é diferente de B menos A. Então pode achar que A menos B é só trocar o sinal. Porque na matemática era só trocar o sinal, né? 5 menos 2. 2 menos 5. Ó, na matemática, né? É, do ponto de vista numérico, A menos B e B menos A só muda o sinal. Aqui na teoria dos conjuntos mudou tudo, cara. Ó. Nada a ver uma coisa com a outra, né? Certo? Então tem que tomar muito cuidado com isso. Vamos que vamos. Qual era a operação do item B, meus amigos? A menos C e menos A. Vamos lá, era 2 em 1 mesmo. Eu tinha que escrever A menos B e B menos A. Aqui? Não, ali do outro lado. Ah, parabéns. Olha só que atenta. Gostei de ver. B menos A. É isso aí. Então A menos C e C menos A? É. O item B agora. C menos A. Show de bola. É, o objetivo do autor era esse, que tu percebesse que são coisas diferentes que não dá pra fazer automaticamente, não. Conjunto A, nosso velho amigo, só vou dar uma repaginada nele aqui, pronto. Vamos botar embaixo dele o conjunto C, deixa eu ver, entre 0 e 4, entre 0 e 4, fechado em 0, aberto em 4. E aqui embaixo, vou pegar os elementos de A e vou retirar do A os elementos de C. Essa parte aqui sai, será? Não. Essa não, né? Porque não tem o C, então eu não retiro, eu deixo. É, e essa região toda vai sair, né, galera? Então vamos ver. O menos 2 vai ficar aberto. Até 0 aberto, porque o 0 eu retirei. Então não sobrou 0. E de 4 a 4. Não, vai fechar. Ah, deve ser fechado. Tô orgulhoso, Isso, 5 fechado. O 4 ficou fechado porque eu não tinha o 4 para retirar. Então ele sobrou, por isso bolinha fechada. Eu tô feliz, galera. Acredito que os colegas estão percebendo. Tem gente que tá muito segura já. Entendeu o raciocínio? É isso. Tu vê, no início pode parecer difícil. Depois o cara entendeu, a bolinha aberta, a bolinha fechada, tira de letra. Notação de intervalo. Daí pode botar o E. Pois é, ó, na verdade é o seguinte, ó. Eu, enquanto tu falou aquilo, o amigo comentou, a colega fez mais um comentário, tá? Eu, na minha cabeça, já fui resolver a minha dúvida. Então agora já estou seguro do que é, tá? E a colega tem razão, certo? E eu, na primeira colocação que eu fiz, eu tinha razão, é ou mesmo. Tá? Porque quando eu coloco o E, eu estou dizendo que tem que ser os dois ao mesmo tempo. E os dois ao mesmo tempo é impossível. Concordas comigo? Um número não pode estar presente aqui e aqui ao mesmo tempo. Certo? Então o E significa intersecção na matemática. Significa tudo ao mesmo tempo. E o OU significa união. Então como a gente queria usar a união naquela hora, o OU era o correto. Certo? Mas como eu achei um momento muito cedo para a gente discutir isso, eu resolvi não avançar. Mas já que voltamos ao assunto, união é OU e intersecção... Então quer dizer que quando é uma coisa ou outra que são separadas, a gente tem que usar o ou mesmo. Se eu tenho que responder duas coisas que se sobrepõem uma a outra, aí eu tenho que usar o E. Então, a gente estava usando união naquela hora, né? Era união. Naquele momento era união, na outra que foi a intersecção. Tá? Tá, mas não se preocupem com esse detalhe ainda não. Galerinha, olha só. Vamos
fazer do jeitinho bonito então. A menos C. Quem é o conjunto A menos C? Aberto até 2, ponto e vírgula zero aberto. União ou, tu pode escrever também. Fechado em 4. 5. Fechado também. Muito bem. Eu poderia ser parênteses nesse e nesse também. Muito bem observado. Vamos lá. Agora vamos fazer. Vamos fazer C menos A. Vou pegar o conjunto C, que é de 0 a 4, fechado em 0, aberto em 4, rabisca no meio, esse é o C. Vou pegar o conjunto A, que é de menos 2 a 5, menos 2 aberto, 5 fechado, rabiscar aqui no meio, esse é o conjunto A. E aqui embaixo, para ajudar a pensar, eu vou fazer o C, os elementos de C, subtrair os elementos de A. Realmente acabou, né? Porque eu vou ter que retirar tudo. E se eu vou retirar tudo, não vai sobrar nada, eu não rabisco nada. Então, para ficar bonita a resposta, C menos A é igual conjunto vazio. Outra maneira de representar seria só o colchete, as chaves, né? Sem nada dentro. É uma das maneiras de representar. Muito bem. Item. Vamos para qual? Quase, galera. Uma fome. E o que que dizia o item E? D menos C. E C menos D? É. D menos C e depois C menos D. Item E. C menos D. Só que essa cor no vídeo não fica bom. Vou usar outra cor mesmo. Só para o vídeo também não ficar muito longo, para vocês poderem achar parte da aula sem ter que esperar carregar o vídeo todo, né? Vamos dar uma cortadinha.